Você pergunta, ai mai, sabe o que significa? Significa isso aqui, ó. Você por quê? Neste caso aqui, eu estou falando diretamente com a pessoa, de modo informal, falando com tu. Então, você já, ou tu já, tá? Então, esse ai mai significa você já. E sempre falando do passado, tá? Porque quando você pergunta para alguém se a pessoa já fez alguma coisa, certo? Você está perguntando se ela fez alguma ação passada, certo? Não se trata nem do presente nem do futuro. Então, quando você pergunta, ai mai, olha, ai mai fatto una torta, por exemplo. Você já fez um bolo, tá vendo? Ai mai fatto una torta? Esse mai aqui é o que dá na frase o significado de já. Embora ele sozinho, você já sabe que não significa já, significa nunca. Mas numa estrutura, numa pergunta, né? Olha só, olha como seria essa frase em tom de pergunta se não tivesse o mai, né? Hai fatto una torta? Você fez um bolo? Hai fatto una torta? Que profumo! Que perfume! Hai fatto una torta? Significa você fez uma torta, um bolo? Por outro lado, se você inserir aquele mai ali entre aquele auxiliar, lembra que a gente está falando do passado, né? Passado. Se você inserir aquele mai entre o auxiliar e o verbo no passado ali, ele dá essa ideia de já. Então, hai mai fatto una torta significa você já fez alguma vez na vida um bolo?